Hoje é dia de hashtag TBT com Mari Verdan. Eu ainda não escolhi minha foto, eu ainda não escolhi qual lembrança quero destacar, mas até meia-noite é hoje e vou postar minha foto bem antiga, bem velha, pra matar a saudade. Boa tarde, amiga Mari. Já postou a sua? Boa tarde, amiga Tati. Ainda não, mas como você disse, até meia-noite é hoje. Tem chão ainda. Mas hoje tá temático. Ai. A gente vai relembrar a trajetória de uma mulher baiana, cantora, arretada, que tá completando meio século. Pois já é. Sabe quem é? Ivete Sangalo. A Bebeta! Ah, a Bebeta, gente. Olha Produção, só. Vocês podiam colocar uma música aí pra gente. Tem como? Qualquer uma. Qualquer uma. A primeira que vocês achar, porque a que vocês colocar a gente vai saber a letra. É sucesso. Porque é sucesso. Nesta veia corre sangue do axé. Corre. Ai, como eu amo a Bahia. Corre sangue de Juazeiro do Norte, que é onde a gata nasceu. E olha, amiga, 50 anos. E fazendo 50 lá... 50 anos nesse corpaço, olha. Não, fazendo preocupada. Fazendo a história dela, né? Colocando, retrospectiva. Tipo, retrospectiva. É um combo de mulher. Sim. É mãe, é esposa, é cantora, é atriz, é apresentadora. É multi... Ah, ó. Sobe o som, vamos ver. É poeira? Poeira. Ah! Meu Deus, cadê meu abadá? Tô pronta. Meu nome é pronta. Meu nome é pronta, me chama pra essa micareta. Gente, Ivete. Saudades de um carnaval. Saudades. Ah. E falando, e quando a gente fala... Minha paixão verdadeira. Chega! Ai, gente, maravilhosa, que vontade. Vamos começar com as nossas imagens? Vamos. Então bora. Vamos começar, amiga. Ivete, então, começou na Banda Eva. Banda Eva, você já tinha escutado Banda Sim, Eva? Sim, já ouvi muita música de Banda Eva. Eu também. E olha, começou em Banda Eva em 1999, não, 96 até 99, amiga. Caraca. E lá, foi quando a banda acabou. Pois é, foi quando a banda acabou e Veveta seguiu a sua... Não, mas eu acho que ainda tem Banda Eva, só não é com ela. Não. É? Não é o cara do Chiclete com Banana? Não sei, não sei. Mas enfim, Ivete saiu de Banda Eva já. A gente já vê que ela já tinha essas pernonas aí desde menina, né? Desde menina. E olha lá, trincadinha. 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 Sempre foi uma marca registrada de Ivete Sangalo. É, né? Eu lembro que ela teve uma vez, ela foi... Ganhou o Oscar, não sei de como, com a melhor, as melhores pernas do Brasil, as pernas mais bonitas do mais Brasil. Mais torneadas. Pois é. E continua assim, viu? Porque nada mudou. Nada mudou. Pode ir, entra ano, sai ano. Nada mudou. O que mais que você separou pra gente? Olha, Banda Eva também, de 96 a 99. Isso, depois eu trouxe um dos seus primeiros CDs também, que é o da Ivete. E essa daí, você lembra daquela música? Pé, pererê, pé, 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 pé. Pois é, esse é o CD. Não gostava muito dessa música, mas gostava. Ah, porque é que você sabe que todo ano tem... Em carnaval, e eles lançam uma música pro carnaval, né? E uma música pra grudar na tua cabeça. Exatamente. No ano que lançou essa daí, do Pepererê, grudou e grudou até hoje. Quero saber quem que não conhece, quem gosta de axé, não conhece essa música dela. Verdade. Mas trouxe aqui também, além do CD dela, eu trouxe... Deixa eu ver... A Vida Amorosa. A Vida Amorosa. Que é o marido... Mas você sabia que ela já namorou com o Luciano Huck? Não. Ela já namorou com o Luciano. Sério? Aham. Uhum. Nossa, que casal improvável. Improvável. Porque ela é muito alta. Será que ela é muito mulherão. Será que a Angélica tem ciúmes ainda? Enfim, não sei se é pauta ainda pra outro entre dia. Entre esse mundo aí de famoso, eu não sei. Eles são meio diferentes, né? Pois é, mas não estamos falando de Luciano e sim de Daniel Cade, que ela conheceu porque foi fazer uma consulta, porque ele é nutricionista. É, em 2008, foi em 2008 mesmo. E lá eles começaram a namorar, mas o casamento, sim, o casamento deles foi só em 2011, após o Marcelo, que é o primeiro filho do relacionamento, ter nascido. Ela não veio de outro casamento? Gente, eu podia jurar ela que tem, ela tinha... Não, ela não era casada, ela tinha outros romances. Nossa, eu podia jurar que ele foi o segundo casamento dela. Será?
Acho que não, acho que... Não, você tá falando, amiga, você é dona da verdade. Não, pode ser, não, mas pode ser tudo. Não, eu sou dona da verdade, mas a dona da vida dos famosos, tudo pode acontecer. Tudo pode ser. Dos famosos, com eu não ele... me recordo, mas com ele é desde 2008, ela casou em 2011. E tem quantos filhos? Ela tem 3. Primeiro é o Marcelo, que nasceu em outubro de 2009, dia 2 de outubro. E depois lá em... 2018, ela teve Marina e Helena, que são as gêmeas. Ela teve o Marcelo Cadê com... a foto dos babies? Ela teve o Marcelo com 37 anos, amiga. Sabia? Pois é, olha, fiz matéria disso recentemente, falando sobre mulheres que decidem engravidar depois dos 35. Ela teve com 37 e foi das gêmeas? Foi das gêmeas. Não, das gêmeas ela já tinha mais. O Marcelo, ela tinha 37. Ah, o caçulinha é Marcelo. Sim, isso lá em 2009. Em 2018, acho que ela tinha 47 com as gêmeas. Ela tem 3 Gente, anos. Gente! É. Começou tarde a fábrica, né? Pois é. Aproveitou muito a vida e também, não só o fato de aproveitar, mas trabalhar, né, amiga? A gata trabalha demais. Não, porque pra aguentar um carnaval, trio elétrico, percorrendo Salvador todinho. Horas, 5 horas num trio elétrico, 8 horas num trio elétrico. Pensa. Uhum. Não, não é pra qualquer um, não, amiga. E considerando que o carnaval na Bahia não dura 3 dias igual é aqui, estado de São Paulo, aqui nossa região. É fevereiro, já é carnaval. Exatamente. Mudou é uma semana mês. Antes, uma semana depois e bora serviço que não Exatamente. Acaba mais. Exatamente isso. Bom, depois tem imagens aí de Ivete, né, no seu trabalho, que é no carnaval, carnaval em Bahia, São Paulo, Salvador, Recife. Enfim, olha o gás dessa olha mulher. Olha o gás. Não, e olha arrastando pessoal. Arrastando milhões de fãs, né? Milhões. E eu já falei pra você, né? Eu não tive ainda. Você já. Eu já estive teve, no show da gata. Teve a oportunidade de estar no show dela. Eu não tive. Gente, eu não posso morrer sem ir no show da Ivete. Não. Nossa, gente. Bota nessa lista de desejos. Maravilhosa. Ela tá descalça nesse show. Não, aí já deve ter tirado, né? Aí já deve estar com 7 horas de shows. Então, não tem como ficar de sapato, não. É, o quinto show dentro daquele dia. Pois é, amiga. Mas nem só de música como cantora, tem também música como... apresentadora. Amiga, é, a gente tem chance, boa. Então. Se Ivete virou cantora... A gente pode. A gente pode... Não, calma. Se Ivete virou apresentadora a nós gente pode... podemos virar cantora. Já pensou? Show de talentos, vamos fazer? Sei não, hein? Se meu esposo já escuta isso, ele fala, não, amor, deixa quieto. Você sabe que eu não tenho ritmo nem pra bater palma, né? No parabéns pra você, eu me perco. Mas Ai, Ivete, Tati. Ivete tá aí pra me contrariar. Olha, amiga, e Ivete, eu até separei aqui, ó, na minha colinha, como apresentadora, tenho Música Boa, tenho The Voice, que ela foi apresentadora também. Hoje ela tá no The Masked Singer. Isso, eu já tá no mesmo, olha. E é que um esse sucesso. Programa é tão... Eu não assisto. Eu já assisti. E há tanto tempo já que ele tá sendo exibido? Já, e assim, ela como apresentadora, cantora, sei lá, mãe, dona do trio elétrico, dona do carnaval. Dona da Bahia inteira. Dona da Bahia, de Juazeiro. É maravilhosa. E por falar em Juazeiro, não sei se você tá sabendo, hoje, não, desculpa, amanhã, que é amanhã o aniversário dela, é amanhã que ela completa 50 anos, tem um super mega palco lá em Juazeiro, que é na cidade natal dela, que ela vai comemorar com a galera. Não Gente. Basta fazer 50 anos com ela mesma. Tem que ser em forma de gratidão, em forma de trabalho, né, que é o que ela gosta, lá em Juazeiro. Que energia, né? Vai ser um show transmitido pela Rede Globo. Na Globo? Uhum. Que horário? Ainda não tem... Bom, eu não tenho horário aqui, mas vai Você ser transmitido. Você de casa só tá autorizada a trocar de canal depois que acabar a casa é sua. Antes disso, não pode. Você continua aqui com a gente. Mas acredito que vai ser à noite. À noite vai ser transmitido. 50 anos, 50 horas de show, 50 metros de bolo, pesando 50 quilos. O palco com 50 trilhões de mil metros quadrados, tudo 50. 50 holofotes, porque 50 anos. E eu separei aqui, Tati, a frase que tá no site, que você digita lá, Ivete Sangalo, abre o site dela, vai estar uma frase que eu achei muito a cara dela, tá assim, ó. Sou uma mulher de poucas vaidades e de muita responsabilidade. Tudo que diz respeito ao meu trabalho depende diretamente da minha força de vontade e dedicação. Precisa mais alguma coisa? Não. Gente, não precisa de Já mais era nada. Fã.
uma mulher dessa. E ela mostra tudo isso, né? Ela é muito verdadeira, ela, né? Ela mostra. Ah, eu sei que o nosso horário tá apertado, mas eu não posso deixar de comentar. Lembra da época das lives? Que tudo era live, sim, né? No início da pandemia. Todo dia era uma live. E ela abriu uma live. Que ela brigou com o Marcelo. Que ela brigou com o filho dela, porque o filho dela não parava de aprontar na cozinha da casa dela. Ela queria cantar e o moleque não parava quieto. Pois é, brigou com ele, eu lembro. Isso deu muito. Não, isso rendeu muito, repercutiu muito nas redes sociais, virou notícia. Mas ali mostrou a Ivete, que é mãe. Porque que mãe que não explode com o filho? Pois é. Verdadeira, espontânea, franca, transparente. Não, e educação, e né? Talentosa. Eu lembro que no momento, na época, ela fala, não, gente, tudo tem tempo. Tem tempo pra brincar, tem tempo pra extrovertir. Eu tô trabalho. Tô a trabalho, estou trabalhando. Quieto. Né? Pois é. Fechou, amiga Mari. Ai, amiga Tati. Parabéns antecipado pra Ivete Sangalo. Nossa, podia chegar esses nossos parabéns pra ela, né? Podia, podia. Olha, mas se amanhã eu não vir aqui nos bastidores, eu vou estar lá em Juazeiro, tá? Meu Pega sonho. Pega seu jatinho particular. Vamos dar tchau? Vamos. Juntas, juntinhas, no 3. Tá bom. Amanhã, sexta-feira, você sabe que o seu sextou é aqui em casa. A partir da 1 da tarde, estarei aqui, se Deus quiser, pra te fazer companhia. Mas até lá, a gente precisa encerrar. Sim. Tá bom. Então, no 3. Lá. 1, 2, 3. Beijo.